dois, vindo a bola. Chato, é chato. É com você. Eu, eu...
4-2. Balão de oxigênio.
agora. Metade, né? Quando eu falo que não fez a metade, eu estou de caminho metade. Jogou demais, mano, Eloy. Porra, meu saco não entrou, tudo mais, não justifica, não. Ele jogou bem demais. Você botou pra miar, viu? Dizendo, olhando o outro, olhando o outro. Mas não tem jeito não.
5 e está gravando. Não pode ir nessa bola não, é falta, ah, cartão amarelo. Mas você sabe que esse é o jogo dele. É o meu papo com ele. Ele disse que só joga se correr atrás da bola. Mas tá tudo tem limite, tá, Elon? Agora o bairro. Agora é 5x7, não? 5x8. Não dá pra jogar o 5x7? Dá pra virar isso então? Tá, já virou agora.
Já aconteceu. Aqui no Vila. E vai recangelar em Neuromel, ela vai virar. Vou beber um pouquinho da tua água aqui. Yeah.
agora. Boa. 1-0. É isso que eu faço na hora do...
Já fiz 200% do que eu fiz no set passado. Isso é que é evolução. Quero em meia hora dobrar a performance. Né? Meia hora dobrar? Melhor do que ficar assim.